Olá, o Minas Rural está começando. Confira o que preparamos para o programa de hoje. Artesanato do Médio São Francisco é destaque no Centro de Arte Popular da CEMIG, em Belo Horizonte. Feira da Agricultura Familiar em Juiz de Fora completa 35 anos. E a receita é de pudim de chocolate com uísque. Para Mário Quintana, o artesanato é imprescindível para existir um artista verdadeiro. Já falava o escritor, artista que não seja, ao mesmo tempo, artesão, quero dizer, artista que não conheça perfeitamente os processos, as exigências, os segredos do material que vai mover, não é que não possa ser artista. Psicologicamente, pode. Mas não pode fazer obras de arte dignas deste nome. Artista que não seja bom artesão, não é que não possa ser artista, simplesmente ele não é artista bom. E desde que vá se tornando verdadeiramente artista, é porque concomitantemente está se tornando artesão. Artesãos são artistas, e quem não gosta de arte? Em Belo Horizonte, os apaixonados pelas belezas esculpidas por mãos talentosas têm até o dia 19 de abril para visitar a exposição Arte Popular do Médio São Francisco. As peças estão expostas no Centro de Arte Popular da CEMIG, que fica na rua Gonçalves Dias, número 1608, no bairro Funcionários. São, ao todo, 55 esculturas de quatro artistas populares do Médio São Francisco: José Francisco, Lico de Oliveira, Lucindo Barbosa e Valdir Rodrigues. As esculturas de madeira, assim como as peças produzidas com a técnica de misturar papel, barro e cola, remetem ao imaginário de artistas que reproduzem em suas criações um pouco da história da região norte de Minas. Todo ano, no Dia do Artesão, a gente faz uma exposição e esse ano nós resolvemos, devido à qualidade dos produtos do norte de Minas, do Médio São Francisco, priorizar esses quatro artesãos, homenageando dois que já são falecidos e dois outros artesãos que são vivos e estão em plena atividade. Quem mora na beira do rio, eu já pude observar isso com outros grupos de artesão, que ele, quando ele mora na beira do rio, parece que ele tem uma. Serve de inspiração para ele. O rio serve de inspiração, porque o rio é um caminho sem volta. E no, aí, no caso, eles deixam a documentação do cotidiano, mas a documentação com interpretação, que não seria uma documentação fotográfica, por exemplo, uma coisa com a interpretação deles, de como eles veem aquele momento. Os artistas desses municípios documentam em suas obras as paisagens físicas e culturais, os tipos humanos e costumes sociais que marcam a maneira de viver das populações locais. A Emater presta assistência técnica aos artesãos do Médio São Francisco, agregando valor às peças e trabalhando em busca de um mercado que as valorize. Nós, da extensão rural, buscamos que as pessoas identifiquem o que que tem na região, o que que tem na localidade, na comunidade, para ele transferir isso para o artesanato. Nesse caso aqui é argila e madeira, e retrata muito bem isso. Mas tem outras regiões que eles lidam com costura, com bordados, com a parte mais têxtil, e nesse aí a gente tenta ver se coloca. A sensibilidade deles para as plantas, para os pássaros, para as flores, para o que existe naquela localidade. Também para os festejos, para as tradições e cultura das localidades. Então, a EMATER vem buscando esse trabalho de identidade e cultura no artesanato. Reciclar, menos lixo, mais segurança alimentar. Esse é o nome do projeto da EMATER MG, vencedor da sexta edição do Prêmio Hugo Werneck de Sustentabilidade.
O trabalho é desenvolvido em Glaucilândia, norte de Minas, e busca orientar os agricultores rurais sobre a necessidade de manter limpos quintais de suas propriedades para evitar situações de risco. A premiação aconteceu no dia 23 de março, em Belo Horizonte. O prêmio Hugo Werneck é uma iniciativa da revista Ecológico, publicação jornalística voltada para a sustentabilidade. Nesta última edição, o tema do prêmio foi Pelas Águas do Planeta, da Caixa d'Água do Brasil à Terra das Cataratas. Participaram da disputa 78 projetos de 13 estados brasileiros. Eles concorreram em 15 categorias. A Emater MG ficou em primeiro lugar na categoria Destaque Estadual. Esse projeto ele traz muito benefício para o município de Glaucilândia. Devido a Glaucilândia ser uma cidade que 70% da nossa população é rural. E ele vem feito, esse trabalho, principalmente nos trabalhadores do campo, com relação à conscientização, com relação à preservação e tem o total apoio nosso lá da administração. O projeto é desenvolvido em 188 propriedades. Os produtores recebem mudas frutíferas para a implantação de pomar doméstico, sementes de hortaliças e pintinhos. Já foram distribuídas 1.500 mudas frutíferas, como limão, laranja, banana prata, jabuticaba, manga, pequi e goiaba. Também foram doadas 1.200 pintainhas e 80 kits de sementes de hortaliças. A ideia do projeto foi fazer uma limpeza dos quintais, tirar o que eles chamam lá de lixo, a gente considera que é resíduo. E nessa brincadeira de limpar quintal, a gente faz uma proposta ao agricultor. Nos dê o seu lixo e a gente vai te proporcionar aumentar a sua horta, formar um pequeno pomar ou então aumentar a criação de aves. E como funciona? A gente faz a coleta dos resíduos, tem um sistema de diferentes produtos, né? Os metais é um tipo, o papelão, o plástico e o ferro velho, que a gente encontra muito nos quintais. E na medida que a gente faz essas contas, né, que é pesar cada tipo de material, a gente coloca o preço desse material que uma empresa nos compra em Montes Claros e a gente converte isso nas mudas, nos pintinhos ou em semente de hortaliça, a critério do agricultor. Continue ligado que no próximo bloco vamos mostrar a Feira da Agricultura Familiar de Juiz de Fora, na Zona da Mata Mineira, que completou 35 anos no dia 29 de março. É rapidinho!